Se liga nisso aqui. Pharrell fez grandes elogios para Chris Brown durante o show. Bom, Pharrell Williams, um dos maiores nomes da indústria musical, fez grandes elogios para Chris Brown durante o festival Something in the Water, que aconteceu em Virginia Beach. Durante a sua apresentação, Chris Brown recebeu uma surpresa quando Pharrell subiu ao palco para lhe entregar flores e fazer um discurso emocionante sobre a sua trajetória na música. Pharrell destacou que muitos talentos de Brown, que incluem dança, canto e criação de vídeos, afirmou que só existe um Chris Brown. Bom, o comentário foi recebido com muitos aplausos da plateia, que estava animada com a performance do cantor. Abre aspas. Faça um barulho para o nosso irmão. Vim até aqui para fazer isso acontecer. Faça um barulho para o próprio Virginia. Chris Brown, Lil Bro. Ouça, só existe um de vocês. Só existe um de você. Dê este homem o que ele merece novamente. Faça um barulho para a própria Virginia. O cara que dança, canta e faz vídeos mais loucos do R&B e da música pop até agora. Faça um barulho para o nosso irmão. Chris Brown, fecha aspas. Brown, por sua vez, agradeceu ao Pharrell e à multidão pelo amor e o apoio, pedindo que todos ficassem seguros e aparecessem em seus próximos shows. Gostou? Comenta e já me segue aqui.